7 de maio de 2014, já está no ar sua revista eletrônica diária, o programa Amazônia Agora, todos os dias a partir do meio-dia, aqui no Amazon Site, o canal que acarreia a voz da Amazônia e do Amazônida. Eu quero começar o programa de hoje agradecendo a participação de você, internauta, lá na nossa página no facebook.com/AmazôniaAgora, onde todos os dias nós postamos nossas entrevistas e matérias, e nós queremos agradecer, eu quero agradecer em nome de toda a equipe do programa, pela receptividade, por você estar interagindo conosco, participando do programa junto conosco, e também pelos e-mails que nós recebemos com críticas e sugestões para que possamos a cada dia melhorar o programa para você aí de casa. Você pode interagir conosco através de SMS, através do número de telefone 92, código de Manaus, 8111-4512. Hoje no programa a gente vai ter um momento do artesanato, onde você vai aprender a confeccionar lindos modelos para estar customizando as canetas, já que o Dia das Mães está chegando, já é uma opção para você estar presenteando a sua mãe. A gente vai falar também sobre o prêmio FAPEAM de jornalismo científico e também vamos falar sobre a AgroUFAM. Bom, e no programa de hoje a gente vai interagir com você. Você pode interagir conosco também lá no nosso Instagram. Você pode curtir nossas publicações, o endereço é @AmazôniaAgora e o nosso Facebook é facebook.com/AmazôniaAgora. Vamos dar então continuidade e falar quais as principais notícias da nossa região. O prazo de vacinação contra o vírus H1N1 termina na próxima quarta-feira. E aqui em Manaus, a Secretaria de Saúde divulgou dados da incidência da doença até agora na capital do Amazonas. E quem está em grupos de risco deve procurar os postos de vacinação para se imunizar contra o vírus. Na ocasião, o secretário municipal de saúde falou sobre a campanha de vacinação contra a gripe, que vai até o dia 9 de maio, e relembrou o caso da jovem que morreu vítima de H1N1 em Manaus. Segundo o secretário, não há risco de uma epidemia da doença, mas é preciso que as pessoas procurem os postos de vacinação como forma de prevenção. Surto, não há nada anormal, tudo está dentro do que se espera do parâmetro para essa doença. A vacina é necessária, é um avanço da tecnologia da medicina da saúde, pode e deve ser usada por todos. Portanto, compareçam e vamos fazer com que o maior número possível de pessoas das faixas etárias a que se destina a vacina seja atingido. De acordo com os dados divulgados pela Censa, no ano de 2013 foram 32 casos confirmados de síndrome respiratória aguda grave. Desse total, Paixão, apenas 3 casos foram confirmados de H1N1. Nenhuma morte foi registrada na capital pela doença. Em 2014, 7 casos de síndrome respiratória aguda grave foram registrados. Apenas um confirmado com H1N1. Com esse destino, aquelas pessoas que são entre os 5 e os 60 anos de idade... Paulo Paixão não está por lá, não? Os grupos, né, com o pessoal de saúde, tá nem me ouvindo. Esses podem buscar sim a vacina na rede privada que ela está disponível. Infelizmente, nós não temos vacina, o Poder Público não disposiciona vacina para toda a população. A vacina está disponível em horário diferenciado em 10 unidades básicas de saúde, de segunda a sexta, de 7 às 21 horas e no sábado, de 7 às 13 horas. Podem se vacinar crianças de 6 meses, menores de 5 anos, pessoas com idade a partir de 60 anos e pessoas que se encaixam na situação de risco. E agora, mudando de assunto, atenção eleitores! O prazo para regularizar as pendências junto ao Tribunal Eleitoral vai até esta quarta-feira. A fila estava grande. Quem deixou para regularizar o cadastro com a Justiça Eleitoral teve que sair cedo de casa. Ainda aí 5h30 da manhã. Qual serviço você vai fazer? Fazer a transferência. Estou de São Paulo, estou vindo para cá. E por que deixa para a última hora? É jeito brasileiro mesmo, né? Tem aí, a culpa falha minha mesmo, né? 5h30 da manhã. Desde as 5h45, primeira vez. Mais de 12 mil pessoas são aguardadas até o dia 7 para fazer emissão da primeira via do documento eleitoral, transferência de local de votação e regularização. A gente tem verificado aqui que há muitas situações onde não é necessário que ele compareça nem aqui, nem nos postos de atendimento. Por exemplo, quitação de multa, ele pode fazer isso depois do dia 7. Regularizar o título, ele pode fazer isso depois do dia 7. O que ele não pode fazer depois do dia 7 é o alistamento,
e a transferência. Quem vai tirar o título pela primeira vez precisa ter idade acima de 16 anos, apresentar documento oficial de identificação com foto, além de comprovante de residência. No caso de homens, é necessário o certificado do serviço militar. Não, para quem perdeu o título, no caso da segunda via, se ele precisar apenas do documento, ele pode comparecer até o dia 25 de setembro. Só que, desde 2010, não é mais exigido a apresentação do documento título de eleitor no momento da votação, desde que, óbvio, o eleitor saiba onde ele vota e qual a sessão. Para realizar transferência de local de votação, o eleitor precisa apresentar documento com foto, título de eleitor e comprovante de residência. No caso da transferência, é necessário que o eleitor comprove que reside aqui em Manaus há mais de 3 meses. Ele tem que trazer um comprovante de residência atualizada. Os eleitores nesta situação podem procurar os postos de atendimentos em Manaus até o dia 7, que funcionam de segunda a sexta, de 7 da manhã às 13 horas, localizados na Central de Atendimento ao Eleitor, o CAT, Fórum Eleitoral no Aleixo, Centros Estaduais de Convivência do Idoso na Aparecida, da Família Madalena Arcidal no Santo Antônio e Padre Pedro Vignola na Cidade Nova 2. Além de um posto de atendimento no Centro Educacional de Tempo Integral Elisabeça Freire, no bairro Jorge Teixeira. Para quem ainda tem as pendências, é bom correr até meia-noite de hoje. Você pode estar se regularizando nessa questão do título de eleitor. E a Comissão de Educação, Cultura e Assuntos Indígenas da Assembleia Legislativa do Amazonas presta homenagem ao poeta amazonense Tiago de Melo às 14h de amanhã, dia 8, em sessão especial pelo transcurso dos 50 anos dos Estatutos do Homem, uma obra do intelectual conterrâneo de Barreirinha. A gente vai para um rápido intervalo, mas daqui a pouquinho a gente está de volta com mais Amazônia Agora para você. Até já!